beleza da Rosa, José Ribeiro. Alguém de vocês lembra desta canção? Desta belíssima música? Vou passar para você agora com a tablatura, fácil demais. Mamãozinho com açúcar. Duvido se você não vai aprender com essa aula. Duvido! Segue a tablatura, junto comigo. Você vai formar aqui, ó, uma tríade de sol menor, porque a música, o tom da música está em sol menor. Você vai colocar esse dedo 3 na quarta corda, na quinta casa, e esse dedo 1 pressionando a terceira corda e a segunda corda na terceira casa. Aqui você vai dar um toque, aqui na quarta corda, um toque só. Agora você vai tocar na quarta corda, descendo para a terceira e a segunda. E aqui você repete duas vezes. Quarta, terceira e segunda corda. Então, mais uma vez, assim, ó. Muito simples, né? Agora tem essa escalinha aqui, ó, para ir já pro acorde de ré com sétima. Essa escalinha, depois que você fizer isso aqui, ó, ó. Aí você vai fazer essa escalinha aqui, ó. Terceira corda na terceira casa. Segunda casa, terceira corda. Quarta corda, quinta casa. E vem pra cá, pra quarta corda na quarta casa, já pra fazer a tríade de ré com sétima. Aí você já deu um toque aqui, né? Você saiu da escala fazendo isso aqui, ó. Já deu um toque, agora você vai dedilhar aqui, ó. Quarta corda na quarta casa e terceira corda, segunda casa e segunda corda, primeira casa. Aí você vai dedilhar quarta corda, terceira e segunda. Repete duas vezes. Desse jeito. Agora você vai dar mais um toque aqui na segunda corda, na primeira casa, para fazer a escalinha de volta. Terceira corda, terceira casa. Terceira corda, segunda casa. E começa tudo novamente. É muito simples. Eu vou fazer lentamente para você, ó. Tá vendo? Aí você volta. Pessoal, é interessante vocês prestarem atenção na posição dos dedos que eu estou fazendo aqui, ó, para você ter mais facilidade. Para você ter noção, você fazer essa tríade de ré com sétima, o seu polegar, ele já tá cá embaixo. Ele já, essa parte aqui do polegar, ó, ele vem cá para baixo assim, ó, tá vendo? Porque você vai pressionar sua mão para frente, assim, para você conseguir fazer. Porque se sua mão tiver assim, você não consegue fazer essa tríade aqui, tá vendo? Você tem que botar o polegar para baixo e pressionar sua mão para frente. Então agora eu vou fazer lentamente com a melodia da música. Vamos lá? Simples. Mesmo assim, você está sentindo dificuldade de fazer isso aqui, é sinal que você precisa estudar as escalas ao longo do braço do violão. Você tem que conhecer as tríades, as tétrades, campo harmônico, que aí você vai desenvolver muito mais rápido, subindo a escada degrau por degrau. Me manda mensagem no meu WhatsApp, tá ok? Deus abençoe a todos. Amém?